E aí galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo e agora continuando com a nossa querida e maravilhosa série de Cities Skylines. E bem galera, seguinte, neste episódio, olha a diferença aqui, né? Eu expandi um pouco aqui a nossa zona turística e fui seguindo alguns conselhos de vocês, né, pro turismo. Primeiro que vocês falaram que a zona turística, na verdade, quando você coloca um distrito turístico, na verdade, ele serve para construir hotéis, enfim, coisas para hospedagem de turistas, o que faz sentido, tipo resort e tal. Mas coisa pro turista fazer é no distrito de lazer. Então, o que que eu fiz, galera? Eu basicamente construí um segundo distrito aqui, que é um distrito focado em lazer, dá pra ver. Então temos um distrito focado em turismo e do lado um distrito focado em lazer. Eu ainda não dei play, mas eu construí um pouco de residência aqui no meio também, só pra meio que ficar nesse nível, né, mesmo parecido aqui sim. Aquelas casas chiques, tipo, pique Hollywood. E eu vou ser bem sincero pra vocês, eu tô gostando muito de construir essa cidade em relevo mais alto. Eu acho que tá ficando muito massa, tá? Lembra muito aquelas cidades europeias mais antigas, entende? Outra coisa também é que muita gente vem falando... Olha que da hora esses quiosquezinhos, mano, na praia, fraga. Parece que o jogo meio que entende que tá na praia, né? O que que acontece, galera? Muita gente vem falando pra usar o recurso de nivelar, né, do jogo, pra fazer os esquemas aqui e tal, e meio que dar um jeito de ajustar aqui, né, a praia, pra ficar um pouco mais certinho. E eu vou tentar usar, tá? Não só isso, mas também muita gente vem falando pra eu usar túneis, e eu acho que agora tá na hora da gente usar túnel, principalmente nessa parte aqui dos trens, porque, mano, esse trem passando aqui por cima da área turística tá muito, muito ruim, tá? Muito feio. Então a gente vai dar uma reforma, a gente vai usar alguns túneis sim. E a gente vai ver como é que vai rolar aqui, tá ligado? Uma parceria. Então vamos lá, a gente vai basicamente aqui tirar. Outra coisa também, muita gente deu dica aí falando: Kratos, você tem que construir trens de passageiro lá na cidade, porque os passageiros estão chegando na sua zona turística, mas na verdade eles estão indo pra cidade. É por isso que estão lotando um ponto de ônibus ou coisas do tipo. E faz sentido, faz bastante sentido, tá? Faz bastante sentido mesmo. Mas enfim, vou pegar aqui e vou construir um túnelzão, tá? Porque dinheiro... Nós não temos problema com dinheiro, né mesmo? Então vamos lá. Na verdade eu vou tirar isso aqui. Pronto, aqui tá bom. Então, vamos construir esse túnel. Ah, outra coisa, construir túnel aqui nessa parte já é um pouco mais complicado. Por quê? Na verdade o problema não é nem no meio da cidade, mas sim... na verdade tem uns metrôs também. Mas é por causa da hora de subir e descer aqui nas estações que é o problema, tá entendendo? E, mano, o tráfego tá bem bom, tá? Realmente, o tráfego melhorou bastante, tá 70%. Pra quem tava com 50 e poucos ali, 60, né? 10% a mais dá bastante diferente. Então vamos lá. Trenzinho. Bonitinho. E pra construir, não sei se vocês fragam, é só botar page down. Pronto. Aí aqui ele já entra debaixo da terra. Maravilha. E ele fica debaixo da terra de acordo com o relevo. Então se tiver uma montanha, ele também sobe, continuando mais ou menos no mesmo nível debaixo da terra, da superfície, né? Ele calcula isso aqui de acordo com a superfície. Aqui agora tem um riozão, né? Dá pra fazer um túnel também debaixo do rio sem problemas, tá? Nós não temos problemas com isso aqui. Acho que na verdade, eu acho que eu vou até expandir um pouco essa linha de passageiro, tá? Porque... Bem, a gente tem uma estação de passageiro na frente, mas eu acho que dá pra colocar outra, tá? Porque essa região aqui já tá bem grande, né? Então talvez dá pra até colocar outra aqui e já aproveitar o embalo, né, mano? Pra gente já ir pegando aqui e expandindo a linha de passageiro. Depois eu vou construir na cidade. Talvez eu construa o subterrâneo, tá? Vou considerar mesmo. Aqui tem o metrô, tá vendo, ó? Aí bate com o metrô. Aí a gente tem que afundar um pouco mais. A gente tem que ir mais abaixo pra que não dê conflito com o metrô. Agora tem que achar um ponto. Ih, beleza. Maravilha, consegui. Consegui aqui então fazer. Beleza, agora aqui basicamente a gente faz a mesma coisa do lado de cá. Só no subterrâneo. Na verdade aqui eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer a mesma coisa que eu sempre fiz, que é fazer uma linha externa, né? Que... Meio que o cara não obrigatoriamente precisa de parar na estação, entende? Inclusive tem como eu juntar as duas? Imagina se que da hora que seria se desse pra juntar as duas, né, velho? Na verdade, eu vou ser bem sincero pra vocês e falar que eu acho que esse seria o correto, tá? O correto seria você conseguir juntar as duas linhas. A de metrô e a de trem. Seria muito épico. Seria muito foda. Calma aí. Eita. Se a gente veio debaixo da terra.
Como é que eu vejo debaixo da terra? Holy shit. Aqui. Isso. Tá. Íngreme demais, eita. Aí fode. É fode o rolê. Vou fazer aqui então. Esquiminha meio de boa. Agora foi. Prontinho. Então agora temos aí as estações prontas. Na verdade, eu tenho que só conectar isso aqui. Tranquilo. O resto tá conectado? Deixa eu ver. Tá, tá sim. E olha como é que fica melhor, né? Olha como é que fica mais bonito. Ó, sem aquelas trem passando no meio e tal. Fica bem limpo. Não só isso, mas também libera bastante espaço, né? Agora tem como a gente usar mais espaço e tal. E não só isso, mas também existe a vantagem que agora a gente consegue ter menos barulho, tá? Isso é muito bom, principalmente se tratando de uma cidade, de uma área que eu pretendo fazer um pouco mais sossegada. Tô vendo aqui que, mano, o nível aqui tá tão baixo da terra que bugou, velho. Bugou essa boca. Como é que eu destruo? Ué? Tá bugado, pô. Porque na verdade não tá no subterrâneo. Vamos lá, vamos de novo. Tá, vamos dar. Então vou fazer um pouco diferente aqui, vai. Íngreme demais. Como assim, parceiro? Como assim, tá? Não tô te compreendendo. Pronto. Agora foi. E aqui também. Ô, caralho. Tá, pode ser assim, tá bom, mano. E ah, ficou de novo, velho. De novo. Ah, foda-se. Depois eu dou uma olhada. Eu não vou construir nada aqui por enquanto, tá? Por enquanto. Mas depois eu vou. Enfim, então tá aí. Bonitinho, suave. E, outra coisa. Eu segui a sugestão de vocês. Vocês falaram aí uma dica muito legal. Que eu acho que vai me ajudar bastante no trânsito aqui. Que é o seguinte. A galera falou. Pô, se o problema é o bonde que tá passando na sua rotatória. E você não consegue transformar sua rotatória em rodovia. Você pode, cara. Basicamente... fazer uma ruazinha, né, de bonde no meio, passando no meio. E é isso que eu fiz um trilho de bonde, só pra bonde no meio. E agora o bonde não precisa ficar toda hora passando aqui, cara. E isso, mano, é excelente. Nossa, tá explodindo a casa aqui, né. Excelente, eu não tinha pensado nisso mesmo. Não tinha. E agora tá aí, bonitinho, né. Uma coisa que eu vou fazer é construir rodovia aqui com... muro, né? Mano, o pior é que eu tô vendo aqui que não dá. Essa parte aqui, ó, pra você ver. Não dá pra construir porque ela tá muito íngreme. Sei lá, de vez em quando o jogo meio que buga nessas partes. Aqui também eu fiz a mesma coisa. E não só isso, eu construí uma linha de bonde aqui também, tá? Verdade. Construí uma linha de bonde passando aqui, ó, pra atender essa região. E eu acho que já tô começando a construir algumas coisas aqui de lazer, ó, pra você ver. É, já tô começando aos pouquinhos. Ah, moleque. Mas vai demorar, porque precisa ter demanda. Mas as demandas estão bem... A economia tá bem devagar. Tá bem moiado. Não tá muito boa, não. E aparentemente realmente resolveu o problema do trânsito aqui, viu? Ótima dica que vocês deram. Ótimo. Maravilhosa mesmo. Então vamos lá. O que eu posso fazer aqui? Na verdade eu falei que eu ia usar... Muita gente tá falando pra eu fazer hidrelétrica, tá, galera? Mas aonde eu vou conseguir essa hidrelétrica? Essa é a questão. Essa é a questão. Porque, tipo assim, se eu fizer muito aqui embaixo, tudo bem. Pode até ser que melhore ali o nível do mar, né? E tal. Só que, mano... Pode ser que encha pra caralho, tá ligado? E se encher muito, fudeu. Fudeu. Então são coisas que eu tenho que pensar um pouco assim, tá ligado? Não é só, ataca lá e pronto. Não. Não é, tá ligado? Tem que pensar, tem que ver, tem que analisar. Porque se der errado, filho, fudeu. Inclusive, eu acho que eu vou fazer um teste, tá? Um pequeno teste aqui. Vamos ver. Aqui, ó. Construir uma represa. Em tese, ela vai represar. Nossa, ó o bug da água.
Nossa, tá passando por cima. Tá muito pequeno. O mais interessante é que tem uma estrada por cima da hidrelétrica, né? Não sei se vocês já repararam. Inclusive, tem como melhorar ela? Imagina. Não, tem não. Nossa senhora. Que desastre. Tá, pra mim construir uma maior, então, eu tenho que pegar mais em cima. Basicamente. E pior que custa caro, né? Cara pra caralho. Aí, ó. Agora essa aqui. Olha, olha, olha isso. O que tá acontecendo? Não sei. Não sei, tá? Mas agora eu vou esperar um tempo e vou ver como é que vai ficar essa represa aí, tá? Agora essa aqui eu vou deixar fazer teste mesmo. Ó, tá alagando um pouco ali. Não tem problema não alagar, tá? Não tem problema. Pode deixar. Pode deixar alagar. Eu quero ver como é que vai ficar o rio aqui pra cima. No geral, entende? Porque quando a hora que você constrói, a água fica toda bugada. Tem que esperar estabilizar. Aí, ó. Já não tá alagando mais, tá vendo? Porque se você for ver, a hidrelétrica tá no nível, né? Em tese, a água era pra ficar um pouco ali, um pouco mais pra baixo só. Blackout? Não, não tá com blackout. Tá maluco? Tá suaveira, moleque. Deixa eu ver o nível aqui das construções. Nível 3, é ok. Ainda dá pra melhorar. Na verdade, pra ser sincero, acho que eu vou expandir um pouco o distrito aqui financeiro, né? Que não tá pegando tudo. Pronto. Agora tá. É, o turismo tá precisando de melhorar, mano. Sei lá, eu tô fazendo o possível, né? Ah, não tem eletricidade aqui, ó. Entendi. Faz sentido. Outra coisa também é que algumas pessoas falaram aí nos comentários que tem um mod que não precisa de ficar construindo essas postes aqui. Mas eu não queria instalar muito mod. Na verdade, eu não queria ter mod. No início do jogo, não sei se vocês lembram, eu falei que eu queria jogar o jogo base, né? Mas acabou que eu instalei alguns mods. Acaba que ajuda muito mesmo, velho. Não tem como não. Cara, é muito turista chegando, velho. Muito mesmo. Faltando água? Ah! Eu não coloquei os esquemas aqui. Uma coisa que eu não olho há muito tempo é aquecimento, né? Nem sei como é que tá. Vamos ver aqui. Ninguém tá usando. Tá calor. Tá, então eu construí a represinha, tipo, aumentou o nível, mas aqui tá meio bugado, né? Vocês estão observando? Olha isso. Meio que diminuiu o nível aqui, mas aumentou lá perto. Olha que loucura. O resto do rio continua a mesma coisa. Eu ainda vou esperar mais um pouquinho, tá? Pra ver como é que vai. Em cima de alguma coisa. Aqui agora dá pra ver até os bancos de areia, pra você ver. E dá pra ver o esgoto caindo também. Tipo assim, o bom que divide o esgoto, né? A hidrelétrica. Olha pra você ver, tá dando uma onda muito louca. Tá até inundando aqui. Às vezes tá muito vazio. Aqui tava vazio agora, olha pra você ver. Tá tudo cheio. É muito doido. É, agora parece que deu uma enchida, viu? Acho que a tendência agora vai ser encher. Mas eu vou ter que esperar pra ver se é essa a tendência mesmo. Se a água vai estabilizar ou se não vai. Porque na hora que enche aqui, começa a sair muita água aqui também, tá ligado? Aí ele meio que seca de uma vez, olha pra você ver. Ó, já tá secando. É muita doideira. Sem acesso à estrada, meu Deus. Olha o tamanho do trem também. A altura do bagulho. Tá maluco, parceiro. Tá produzindo energia, mas é muito pouco. A hidrelétrica produz muito pouco nesse jogo. Sério, não compensa não. Olha isso aqui, mano. O nível do rio abaixou. Que porra é essa, parceiro? Mano, hidrelétrica é muito bugado.
É muito bugado. Mas não é pouco não, é muito mesmo. E as demandas, tipo, a gente tá sem demanda, fraga, não tem muito o que fazer, é só deixar a cidade crescer. A única coisa que eu poderia fazer pra tentar ajudar a cidade a crescer é talvez dar alguma política, não sei. Tem algumas políticas que dá pra fazer. Ah, existe uma coisa que vocês falaram que é interessante. Bem interessante. Residências de alta tecnologia eu vou colocar na cidade inteira. Acho que esse começou a brincadeira também. Áreas especializadas em lazer deixam de gerar renda de imposto, mas apresentam um grande aumento nos valores de entretenimento e atividade. Exatamente. Acho que é isso aí. Nosso orçamento vai cair de... tipo, à primeira vista sim, mas depois ele aumenta. Eu espero. Mas uma coisa que eu lembrei aqui agora, que foram dicas muito legais que vocês me deram. Finalmente, ó, 75 mil. Liberamos mais uma região pra comprar. Eu já sei, obviamente eu já sei qual região eu vou comprar. Essa aqui. Depois com 90 mil. Outra coisa, galera, eu tô com um mod que dá pra comprar todas as regiões, tá? Só que eu tenho que bater 90 mil. É o último nível. E agora eu já liberei aeroporto, vocês viram, né? Eu vou tentar colocar um aeroporto aqui, assim, mais isolado um pouco. Até porque ele faz muito barulho. E nesse aeroporto eu vou colocar todos os modais de transporte público, tá ligado? Vou colocar tudo, tudo mesmo. É, depois que eu dei a lei lá de lazer, parece que começou a criar algumas coisas aqui pra lazer. Uma coisa também que muita gente disse é pra construir mais monumento, tá? Construir monumento! Parque do trânsito. Crianças vêm ao parque do trânsito pra aprender sobre regras, tá? Ok. Dá pra construir ele, vou construir ele aqui, ó, bem, no, bem perto da rotatória. Tá, ok, vamos fazer aqui, o que é mais? Zoológico, porra! Esse é top. Esse é um tipo de atração foda pra zona turística. Parque oficial. Não esqueça, escritório da Colossal Order. Colossal Order é a desenvolvedora do jogo, né? Eu vou construir mais ou menos pra cá. Mas eu vou construir. Querendo ou não, mesmo eu construindo um edifício lá na cidade, ele acaba aumentando o turismo no geral, tá ligado? Tem o centro de ciências. Opa! Aí sim, hein? Isso aqui agora vai virar o Vale do Silício. Não, isso aqui não. Museu de Arte Moderna. Esse é top. Esse é topper. Se desse mesmo construído aqui, ó. Acho que não vai dar, não. Íngreme demais. Foda isso dessa região aqui, velho. Tipo, ela é bonita. Muito bonita. Só que é muito íngreme. Não dá pra conseguir direito essas coisas gigantes, fraga. Mas dá pra eu brincar um pouco. Tá, ok, eu acho que agora estabilizou, né? Em relação aqui à hidrelétrica. O nível do rio realmente subiu. Subiu e ele ficou um pouco mais estável. Ficou melhor mesmo. No geral. É, ficou da hora, mano. Ficou paia não. Olha os barquinhos passando. Eu tenho que construir um porto aqui, velho. Inclusive dá pra construir um porto. Aquecimento insuficiente. Eita, cuzão. Vamos construir mais um bagulho de aquecimento aqui então. Pronto. Prontinho, tá feito. Ah, tá, vamos ver como é que eu vou fazer aqui pra construir o esquema do Museu de Arte Moderna. Acho que eu já sei como é que eu vou fazer, tá? Ah, inclusive é aqui que tem os caminhos, tá? Pra pedestres e também ciclovia. Vocês falaram, não precisa de mod, tá? Não precisa de mod. Tem isso aqui, tá? Inclusive, talvez dá até pra trocar, não dá, não. Mas tem ele, tá? E funciona. Sério. Funciona da hora, velho. Olha quando é esses trem, espaço usado. Eu tinha que conectar em algum pedaço aqui.
Não dá. Não vai, mas é isso aí. Esse é tipo um passeio, tá vendo? Só que ele é meio bugado, sei lá. Ele é meio bugadão. Olha como é que ele fica. Estranho, né? Bem estranho. Tem uns esquemas de canal, velho. Nossa, esse aqui também deve ser muito louco de construir, mano. Tem muita coisa que eu não fiz, galera. Mano, tem muita coisa. Mas enfim, o que eu tava falando pra vocês, né? Que eu quero fazer no Museu de Arte Moderna. Eu vou construir mais ou menos ele aqui assim, ó. Quer ver? Saca só. Nivelar terreno. Não, não, não é isso, não. Calma aí. Não, o cara tá fazendo errado aqui. Eu vou subir. Essa parte aqui. Vou meio que criar um avançado aqui. Agora eu vou supervisar o terreno. Pra ficar tudo de boa. Isso. Isso, exatamente. Aí a gente vai ter meio que um avançado aqui, tá vendo? A gente constrói ele mais ou menos aqui. Só que ainda vou precisar de fazer mais coisas. Vai ficar da hora. Vai ficar da hora. Confia no papai. Vai aparecer um museu do futuro, verdade, no Rio de Janeiro. Chama o museu do futuro, é isso mesmo, né? Vai aparecer. Que ele é mais ou menos assim, né? Aí, ó, pronto. Tá vendo? Aí aqui agora a gente pode fazer o seguinte, a gente vem aqui, ó, nos níveis. E diminui dos lados. Diminui. E depois suaviza. Porque aí fica um negócio mais, tipo, vai ficar quadradão, fraga. Mas não tem problema não. É isso que eu quero. Pronto. Será que isso represa a água do rio? Talvez represe um pouco. É, ele, o rio vai começar a dar essas loucuras, como sempre, tá? Como sempre. Mas depois ele estabiliza. Mas tá aí, Museu de Arte Moderna. Agora tem o teatro. Nossa, Teatro Maravilhas. Tem outro esquema da hora também. Cara, é muita coisa, mano. Tá onde eu construí isso, hein? Que coisa, cara. Tudo muito íngreme. Tá tudo muito íngreme. Talvez eu ache um espaço aqui, velho, mas sei lá. Dá pra construir aqui do lado do hospital. Esse nivelamento. Aí, ó. Tipo, isso vai estar aí turista pra caralho, né? Só que tem que esperar, obviamente. Vamos lançar aqui. Aí, ó, parou. Já nivelou, já. E eu vou tentar usar o bagulho aqui de suavizar terreno. Pra melhorar as praias. Ok. Dá pra aumentar e tal, mas por enquanto eu vou tentar só suavizar. Pra diminuir a... O tão grotesco que é. Vou colocar bem forte. Eu acho que não vai fazer milagre não, mas... Vai dar pra fazer alguma coisa. Opa, aqui deu pra fazer bastante. É, tá vendo? Tá muito fundo. Tipo, pular de cá até deu uma ajudinha. Aqui assim, ó. Ficou até mais ou menos. Mas lá ficou muito... Tá muito fundo. Tipo, tá na boca da hidrelétrica, né, velho? É meio que óbvio que ia ficar meio tosco mesmo. O bagulho é fundo, velho. Tá na paredão. Paredão de uma hidrelétrica.
O que você quer? Não dá, né? Aquecimento insuficiente. É porque não tem aquecimento aí, né? Não era pra ter mesmo, não. Olha que vocês estão reclamando, a gente coloca. Poder ao povo. Qual é a dificuldade de construir uma rede de eletricidade que funciona? Ué, por quê? Onde, tá, onde não tá funcionando? Tá tudo funcionando, parceirinha. Tá suave nas naves aqui. Sem contar que a produção de eletricidade fica variando, mano. É uma bosta. Tô vendo aqui um esquema que não tô gostando. Que não devia ter sinal. Exatamente. Pronto. É, o lazer tá começando a desenvolver aqui, né? Começando. Depois eu vou ter que construir uma linha de metrô atendendo essa parte aqui também, porque até agora não tem. Ah, não só metrô. Táxi também, né? Então temos táxi aqui. Verdade, eu não construí muito. Só construí o bondinho de transporte público nessa região aqui. Meio errado isso, mas vou dar um jeito. Construí outra cidade de táxi também, tá? Só pra, se não tiver táxi suficiente. Apesar de que eu acho que tem. Mas se bem que eles estão usando, ó. São os táxis aqui. Estão saindo de dois em dois, né? Foda que eles têm que dar uma volta lá na frente. Mas o trânsito ficou muito bom agora, velho. Aqui nessa região, né? Ficou bem bom mesmo. É, o turismo a gente vai ter que ver a longo prazo, né? A gente construiu um monte de monumento novo, a gente construiu um monte de parada nova, velho. Mas eu vou ter que melhorar o sistema de transporte público, tá, galera? No geral mesmo. Eu vou excluir todas as linhas de busão e vou fazer tudo de novo, tá? Eu vou ter que tirar um tempo pra me organizar isso, porque tá errado, tá errado. O ideal vai ser eu primeiro construir as linhas de passageiro de trem lá, depois eu vou construir as linhas de metrô e depois eu vou construir as linhas de busão, porque tem que ser uma escala. Primeiro você consegue as linhas de trem, porque elas são as mais difíceis e é onde vai o bruto, né? O grosso do povo. Depois é as linhas de metrô, porque as linhas de metrô são um pouco mais difíceis também. E querendo ou não, elas estão um nível abaixo, mas também é o grosso. E as linhas de ônibus vão ser pra complementar o sistema, né? Complementar, tipo assim, você chega por trem, pega o metrô, pega o busão e chega na porta da sua casa. É basicamente essa a ideia, entende? Basicamente. O trânsito aqui tá bem pesadão, né? Nada absurdo, mas tá pesadão. Enfim, galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui então, certo? Tamo bem. Nossa, a poluição aqui. Caralho, velho. Não tem como, velho. Mesmo com o sistema de estação de tratamento de esgoto, vai ter esgoto, velho. Mas pelo menos não tá no rio. O rio tá limpinho. Ainda limpinho. Tá lá pro mar, lá fora. Mas eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, por favor, não esqueça de deixar seu like, adicionar um sorriso, se também de curtir e compartilhar esse vídeo na página do Facebook, alta na descrição. Dicas construtivas e sugestões, deixa nos comentários que isso é muito importante. E é isso aí, galera. Muito obrigado mesmo a todo mundo. Valeu e até a próxima. Fui!